Shalom, graça e paz. E seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando pela tua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus. E Deus, no poder e autoridade do nome santo e poderoso do Senhor Jesus, vai te visitar nesta oração, neste dia, e te abençoar, derramar o seu poder sobre a tua vida. O milagre será grande. Deus vai te visitar e fazer o milagre em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Você que está precisando de uma cura, você que está precisando de um milagre em sua vida, as portas se fecharam em sua vida, você está desesperado, você precisa de um milagre. Eu vou estar orando, apresentando a sua vida a Deus, e você vai receber o seu milagre em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Não entre em desespero, não fique aflito, porque Deus, ele é grande e poderoso e vai te abençoar em nome do Senhor Jesus. Antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra para a sua meditação, que se encontra em Lucas capítulo de número 8, a partir do versículo de número 43, que diz assim: e uma mulher que tinha um fluxo de sangue havia 12 anos e gastara com os médicos todos os seus haveres, e por nenhum pudera ser curada. Chegando por detrás dele, tocou na orla da sua veste e logo estancou o fluxo do seu sangue. Amém e amém. Esta mulher estava com um fluxo de sangue por 12 anos. Ela gastou toda a sua renda, toda a sua economia com os médicos, com os remédios, e nada estancou o seu sangue. Esta mulher vivia em uma sociedade que ela, com o fluxo do seu sangue, ela era considerada uma mulher imunda, uma mulher que estava com pecado e estava sendo punida por Deus. Ela não podia viver em sociedade, ela não podia sair de casa. Tudo que ela tocava seria imundo devido à lei, devido ao entendimento daquela sociedade naquele tempo. Aquela mulher ficou sabendo que o Senhor Jesus estava passando próximo à região aonde ela morava, e a multidão cercando o Senhor Jesus, e aquela mulher, mesmo debilitada, mesmo fraca, mesmo sem poder, correndo risco de vida, ela furou a multidão, entrou naquela multidão, se aproximou do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, tocou na veste dele, tocou sobre a orla dele com fé, e o seu sangue foi estancado. No mesmo instante, cessou o sangue. Do Senhor Jesus saiu o poder, o milagre. Aquela mulher correu risco, aquela mulher teve fé, aquela mulher acreditou que, tocando no Senhor Jesus, ela receberia o seu milagre. E assim foi feito. Assim ela recebeu o seu milagre. Você também vai
receber o seu milagre. O milagre na sua vida vai ser grande. O que você está precisando, o que você deseja de Deus, Deus, Ele vai te abençoar. Deus, Ele vai fazer o milagre que você precisa. Às vezes nós botamos fé nos médicos, às vezes nós acreditamos nas pessoas, no dinheiro, nas situações, no empresário, na empresa, mas quem pode fazer o milagre em nossas vidas é o Deus Todo-Poderoso que nós servimos. Nós devemos botar a confiança em Deus. Nós não podemos nem mesmo confiar em nós mesmos, porque Deus é quem nos abençoa. É Deus quem faz milagres em nossa vida. É Deus quem vai te abençoar, meu irmão. É Deus que vai mover o seu poder sobre a tua vida, minha irmã. Não se desespere, não fique aflito, porque Deus vai mover o seu poder sobre a tua vida. Acredita, creia, não fique desesperado, não fique buscando soluções aonde você não vai encontrar. Veja, aquela mulher por 12 anos buscou soluções nos médicos e nenhum resolveu o seu problema. Inclusive, levaram todo o dinheiro daquela mulher. Deus, Ele é poderoso. Deus, Ele pode resolver o seu problema. Você pode receber o seu milagre com apenas um toque. Você só tem que confiar. Você só tem que acreditar e mover a sua fé para Deus te abençoar. Em nome do Senhor Jesus. Creia, acredite, tenha fé como aquela mulher teve. Não importa a situação que você anda passando, não importa como você está hoje, Deus vai mover um milagre na sua vida, na sua casa, na sua saúde, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração, se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Pai, que espera um milagre do Senhor, esta pessoa, Deus, que está desesperado, esta pessoa, Pai, que não está suportando mais, Pai, que em nome do Senhor Jesus, como o Senhor foi na vida daquela mulher, seja Deus na vida deste homem, seja, Pai, na vida desta mulher que clama, que pede por um milagre. Deus vai entrando com a providência sobre a saúde, curando, vai repreendendo todo o mal, tudo que está assolando a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Sai, vai embora, doença, eu te repreendo agora, em nome do Senhor Jesus. Todo mal, todo tipo de doença e enfermidade sobre a vida desta pessoa, vai saindo agora, vai caindo por terra agora, em nome
do Senhor Jesus. Pai, esta pessoa que sente dores, esta pessoa, Deus, que não sabe mais o que fazer, esta pessoa, Deus, que procurou os médicos, os remédios, e nada está dando jeito na sua vida. Toda dor, todo mal que esta pessoa está sentindo, eu repreendo agora. Sai, vai embora da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus vai passando sobre a vida desta pessoa. Esta pessoa, Deus, que está com problemas nas suas finanças. Esta pessoa, Deus, que está com problemas e as portas se fecharam para a vida dela. Esta pessoa, Deus, que é comerciante, empresário. Esta pessoa que está vendo as portas se fechando para a vida dela. Pai, em nome do Senhor Jesus, vai destravando, vai abrindo as portas sobre a vida desta pessoa, vai tirando todo impedimento, tudo que segura, tudo que atrapalha a vida desta pessoa financeira, vai saindo agora, vai caindo por terra agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, eu te apresento neste instante, neste momento, a cada pedido de oração, a cada nome aqui apresentado nos comentários, a cada pessoa, Deus, que colocou aqui com fé o seu pedido de oração. Vai passando com teu poder, vai passando, Pai, com tua unção, vai liberando, Deus, um milagre sobre a vida desta pessoa, vai trazendo libertação, vai trazendo paz e tranquilidade na vida desta pessoa, Deus, aqui nos comentários. Visita, Pai, a família, visita, Deus, a casa, visita, Pai, o trabalho, a saúde desta pessoa. Faça, Deus, a tua restauração completa sobre a vida desta pessoa, como o Senhor fez na vida daquela mulher que sofria por 12 anos, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Pai, que o Senhor traga a tua paz e a tua alegria, que o Senhor, Deus, faça a restauração que esta pessoa te pede, de te busca, que o Senhor Deus faça um milagre grande na vida desta pessoa, que ela dê o seu testemunho, que ela, Pai, seja abençoada pelo Senhor, em nome do Senhor Jesus. É isso que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Deus, Ele é na sua vida. Deus, Ele é com você, como o Senhor Jesus fez um milagre grande na vida daquela mulher, Ele vai fazer um milagre que você precisa, e vai ser grande este milagre em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Creia, tenha fé e Deus vai trabalhar poderosamente em sua vida. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.